Fernando, um prazer recebê-lo aqui nos estúdios da Unisul TV. Fala pra gente dessa grande boa notícia que temos hoje. Pela primeira vez, uma usina de carvão de Santa Catarina vai participar de um leilão nacional, é isso? É, hoje saiu a lista das empresas que foram credenciadas, os projetos que foram credenciados para o próximo leilão, dia 29, de energia nova. Então, dessa vez, nós temos um projeto catarinense, que é o projeto da USITESC. Eles estão entrando com 300 megawatts, que é, para nossos ouvintes entenderem, é quase o tamanho de João Lacerda 4. Né? Aqui é 350, essa é de 300 lá. Então, esse projeto está inscrito. Agora tem um processo de habilitação, né? A EPE, que é a empresa de pesquisa energética, vai habilitar, verificar os documentos, enfim, tudo, habilita, e aí temos o leilão em 29 de agosto. Esse leilão é um leilão de compra de energia nova para ser entregue em janeiro de 2018. Então, é um processo que nós estávamos fora, o carvão estava fora desses leilões desde 2009. Então, agora nós temos a oportunidade de poder participar novamente. Em termos financeiros, o que que representa esse leilão para a economia de Santa Catarina? Olha, o USITESC é um projeto de, bom, agora com 300 megawatts, vai na faixa de um bilhão de dólares, né? Então, de 2 bilhões e 200 mil reais. E é um projeto que vai gerar em torno de 1.000 empregos diretos aí na operação da mina e da usina. Então, e o que mais importante desse projeto é que ele vai precisar de calcário para desulfurizar os gases. E esse calcário vem da região norte do estado, de Vidal Ramos. E aí ele vem inicialmente por rodovia, mas aí tem uma coisa importante para o sul, que é a ferrovia litorânea, que liga, projeto que deve ser licitado no final do ano, que liga ali em Imbituba até Araguari, perto de Joinville. Então, a USITESC, ela é indutora desse projeto da ferrovia litorânea. Então, na realidade, não é só, nós não estamos só gerando um elétron, uma eletricidade, para dar garantia ao sistema de energia firme que a gente precisa, mas também ele induz uma fábrica de uma mina de calcário, ele induz o projeto da ferrovia. Ele é um projeto de Estado, ele não é simplesmente um projeto específico da região sul. Em relação à produção de energia elétrica, quanto que isso gera de energia no sentido de que a gente poderia iluminar com essa energia produzida com nessa ação? Bom, ele entra no, esse, a energia gerada, ela não é diretamente para iluminar uma região. Esse elétron entra na rede, sistema interligado, só para todo mundo ter uma ideia. Nós precisamos colocar no Brasil hoje, então, de 6 mil megawatts de energia nova por ano. Então, a USITESC é 300. Então, ela vai contribuir, porque essa energia entra no sistema interligado e ela entra ajudando ao crescimento do Brasil. Esse ano, talvez a gente cresça em torno de 4% da demanda de energia, e a USITESC entra contribuindo com essa energia em 2018. Então, a gente nunca fala que está iluminando uma dúzia de casas, ou 300 mil pessoas, ou 1 milhão de pessoas, mas sim, isso está contribuindo para a segurança energética do sistema elétrico brasileiro. Para a gente fechar, hoje houve uma reunião na Fiesc falando sobre a questão da tributação do carvão no estado, né? Como é que está essa situação hoje no estado? Existem novidades nesse quesito também? Tem, na realidade, a reunião foi bem informativa, né? Que colocou os pontos. O que pega basicamente para o carvão tem hoje uma série de desvantagens em termos tributários e em termos de financiamento. Então, é importante que o Estado, o município, o Estado e a União venham a dar isonomia ao carvão com relação às outras fontes. Hoje ficou muito claro, por exemplo, que as eólicas têm uma quantidade enorme de subsídios e que com isso ela baixa o preço. Então, a gente também quer ter o mesmo, a isonomia. Então, tem ações a nível de BNDES, por exemplo, nosso financiamento ele é maior, custa mais caro financiar uma térmica de carvão, se financia menos volume de dinheiro. Então, tem umas coisas que nós temos que trabalhar. A gente esteve ontem em Brasília com o secretário de Tesouro Nacional, discutindo exatamente as questões de depreciação, questões de redução de PIS e COFINS. Então, esse trabalho todo que está sendo feito é uma corrida contra o tempo. Nós estamos numa maratona agora, aí nos próximos até dia 29, para ter todas as condições para que os nossos projetos de carvão,
nacional venham a competir, inclusive com projetos de carvão importado que entraram no leilão também. Então, nós estamos lutando pelo Brasil, pela produção, pela mineração, pela nossa energia gerada aqui no Sul. E a gente precisa ter essas condições para poder competir. Fernando, muito obrigado pela entrevista e até a próxima.